Primo, o que você tá fazendo aqui? Ah, prima, não precisa você se assustar. A gente é da mesma família. Mas é porque a gente foi criado junto que você pode abrir a porta, assim. É que eu vi a porta aberta, daí eu fui entrando. E você sempre me chamou muita atenção. Sim, mas eu tenho que me vestir. Tua mulher tá chegando, eu não quero ser inconveniente. Tranquila, prima. E pode ficar tranquila que a minha mulher acabou de sair, ela vai demorar pra voltar. Pode ficar bem sossegada. Não, mas ela vai chegar daqui a pouco e eu não quero que ela pegue a gente assim. Eu preciso me trocar. Calma, prima. Eu não vou fazer nada que você não queira. E outra, pode ficar tranquila, como fazer, como falei, ela vai demorar pra voltar. Olha, vamos fazer alguma coisa, porque assim, você sabe que quando a gente era criança, né, tinha os meus pais e você sabe que não dava pra gente fazer nada, mas agora que a gente já tá maior, você sabe que nada vai impedir a gente, né? Então dá pra gente fazer algumas coisas que eu tenho certeza que você vai gostar. O que, que você acha? Vamos? Acho melhor não. Não, olha, eu prometo a você, vai ser bem rapidinho e tenho certeza que você vai gostar, né? Que barulho é esse? Ah, mas por que você não faz isso com a sua mulher? Ah, sabe o que que é? Eu nem gosto dela, sabe? Na verdade, eu sempre quis ficar com você, sabe? E por que você tá com ela? Não tô entendendo. Tá, eu vou falar pra você, porque na verdade é só por causa de dinheiro. Eu preciso casar com ela pra passar as coisas pro meu nome, né? E daí assim eu consigo ficar com toda a grana, todos os bens, né? Porque se não tiver casado no papel aí fica mais difícil, né? Mas eu quero ficar com você, não com ela. Que patifaria é essa aqui? Amor, o que, que você tá fazendo aqui? Pois é, seu desaforado. Eu não vou mais aceitar essa safadeza aqui dentro da minha casa. Você tá fora daqui. Não, amor, calma. Não, não é isso que você tá vendo. A gente só tava conversando, amor. Não é bem assim, não. Ah, não. Imagina se fosse, né? Você acha que eu sou otária? Eu sei muito bem que você tá comigo só por causa do meu dinheiro, da minha empresa, dos meus bens. E eu cansei de ser trouxa, cara! Você tá fora daqui! Não, amor. Não é bem assim. Vamos conversar certo. Não, foi tudo mal entendido. Calma, vem aqui. Eu não quero conversar, mano! Some daqui! E você? Você fez um ótimo trabalho.